A lenda diz que em meados do século XX havia uma mansão no interior da capital que abrigava uma viúva milionária e seus 2 filhos pequenos. Certa noite, por descuido da mãe que dormia à base de calmantes, os 2 meninos que brincavam na lareira acabaram morrendo queimados. Desconsolada, a mãe deixou a casa para nunca mais voltar. Há relatos de que a mansão jamais foi habitada novamente. Entretanto, visitantes afirmam terem visto a lareira acender repentinamente e depois se apagar, sem a menor explicação.